Embora meus personagens trafeguem por Nova York, Toulouse, Paris, Londres, São Francisco, sintam-se deslocados, não pertencidos, eles quase sempre retornam para onde os seus umbigos foram enterrados. O conto é um vértice de ângulo da memória e da imaginação. A memória conserva os traços gerais, esquematizadores, o arcabouço do edifício. A imaginação modifica, ampliando pela assimilação, enxertias ou abandonos e pormenores, certos aspectos da narrativa. É preciso que o conto seja omisso nos nomes próprios reais, localizações geográficas e datas fixadoras do caso narrado no tempo. Os contos variam infinitamente, mas os seus fios são sempre os mesmos. A arte de narrar vai dispondo-os diferentemente. E são incontáveis e com a ilusão da originalidade. Bom, o texto acima não foi escrito por Ricardo Pilha, refletindo sobre a arte de escrever. Ele está no prefácio dos Contos Tradicionais do Brasil, livro de 1946, de Luiz da Câmara Cascudo. Ele refere-se, portanto, à narrativa oral, ao estilo dos velhos contadores de histórias. Eu editei o texto, retirando a palavra popular, deixando que vocês imaginassem por algum tempo que se tratava de mais um ensaio sobre a narrativa. Guimarães Rosa, Mário de Andrade, Câmara Cascudo e alguns outros intelectuais brasileiros achavam que no Brasil ainda não havíamos resolvido a questão entre a oralidade e a escrita. Na época em que a discussão estava levantada mais de meio século atrás o Brasil era um país de muitos analfabetos. Hoje ainda temos os chamados analfabetos funcionais, pessoas é, que não são capazes de compreender e interpretar o que leem. Portanto, vivemos num país fortemente vinculado à narrativa oral, mesmo que não se trate mais de contar histórias de encantamento, de exemplos, facécias e adivinhações. Reconhecemos a presença da oralidade em escritores como Guimarães Rosa, Jorge Amado, Mário de Andrade e até mesmo em Graciliano Ramos. A interrogação seria: o, De que modo a narrativa oral, de que modo a oralidade ainda se manifesta na nova geração de escritores? Ela existe? A narrativa oral sempre foi associada às pessoas que vivem no campo. Como se a cidade também não possuísse uma oralidade urbana. A partir do fim da Segunda Guerra, quando se invertiu a densidade demográfica brasileira, o campo se esvaziou e as cidades incharam, chegando-se aos últimos dados do IBGE, de 85% de moradores nas cidades e apenas 15% na zona rural. O problema levantado por Cascudo, Mário e Rosa parecia resolvido. Bom. Não existe mais campos, apenas a urbe e nas é, apenas a urbe e suas periferias, portanto, a narrativa oral morreu. Acabou. Está fechada a questão, como no poema A Morte do Touro da Mão de Pau, é, de Fabião das Queimadas. Está mesmo resolvida? Vocês acreditam nisso? Talvez o nosso preconceito em relação à literatura oral, como sendo a produção de camadas incultas do povo, nos impeça de refletir com mais serenidade sobre essa questão, não necessariamente afirmando como Borges que a escrita busca retornar ao estágio de oralidade, poder ser lida em voz alta como história narrada. Tenho escutado a fala de alguns escritores, o quanto eles buscam escrever distanciados de uma geografia pessoal, de nacionalidade, engajamento político, do discurso que os identifique como a causa. Essa busca de universalidade tem levado esses escritores a paisagens estranhas aos lugares onde nasceram ou vivem. No entanto, esses deslocamentos lembram a mobilidade e a falta de raízes do conto popular de tradição universal. E aí eu repito, Câmara Cascudo: é preciso que o conto seja omisso nos nomes próprios, localizações geográficas e datas fixadoras do caso narrado no tempo. Um mesmo objetivo em comum. Mas há também ritmo, vocabulário, gíria, modos de construir as falas, musicalidades, sobretudo nos autores urbanos e periféricos, em quem é possível reconhecer a força da narrativa oral, quem e de onde vieram, quem são e de onde vieram, se afinam com outras premissas do conto Esses escritores se afinam exatamente com o que diz Câmara Cascudo. A sua escrita revela informação histórica, etnográfica, sociológica, jurídica, social. É um documento vivo denunciando costumes, ideias, mentalidade, decisões e julgamentos. Buscar lugares diferentes é tão antigo. Shakespeare praticava isso ao escrever suas comédias e tragédias, ambientadas na Itália, na Dinamarca ou na Inglaterra. Embora seus dramas se ocupassem da eterna questão do humano. Meus escritos quase sempre remontam ao um mesmo lugar, o sertão. Embora meus personagens trafeguem por Nova York, Toulouse, Paris, Londres, São Francisco, sintam-se deslocados, não pertencidos, eles quase sempre retornam para onde os seus umbigos foram enterrados. De tempos em tempos surgiram um livros sobre o sertão. Marcos a partir dos quais seria necessário inventar um novo modo de chegar ao Brasil profundo. As terras de trás, as backlands dos ingleses. Desde o romântico sertanejo de José de Alencar, é, passando pela crônica da guerra de Canudos, Os sertões de Euclides da Cunha, migrando -os com os retirantes de vidas secas de Graciano Ramos reinventando em idioma, poesia e metafísica do grande Sertão, Veredas, de João Guimarães Rosa, mítico e épico no romance da Pedra do Reino, de Ariano Suassuna. Através desses escritores e de muitos outros, o Sertão se criou e se desfez, ganhou concretude e transformou-se em assombração. Com Galileia, romance de 1968, de 1900, perdão, de 2008, tentei plantar novo marco, fincar um mourão nas terras secas do universo sertanejo, inventando um pós-sertão, pós-pó, periférico e arruinado. Sim, antes, antes, eu havia frequentado uma universidade formal, mas bem antes, muito mais antes, eu me formara dentro de uma rica cultura de tradição oral na Academia Sertaneja do Sertão dos Iamuns e na Academia do Povo Caririense de Juazeiro do Norte, Barbalha e Crato, com mestres analfabetos que praticavam um hábito esquecido nos tempos de hoje, pensar. O meu projeto de escritor não abria mão de nada, de nada do que ouvira e aprendera a narrar. Não seria eu a resolver os impasses entre a tradição oral e a escrita desejava apenas torná-los mais agudos e dilacerados. Se eu penso, por exemplo, na minha formação, eu, eu fui muito cedo apresentado aos livros, porque na nossa família havia um amor extremo aos livros. Para vocês terem ideia desse amor, um dos meus parentes, muitíssimo rico, proprietário de muitas terras e de muito gado. Quando ele inventariou suas riquezas, ele incluiu sua pequena biblioteca de 90 livros. Veja a importância e o significado dos livros para essas pessoas. Em todas as casas sertanejas havia livros: o livro das Horas Marianas, a, a história sagrada, a história de Carlos Magno os 12 pares de França. É, é, havia pequenas bibliotecas que eram amadas e que, eram eram espécies de preciosidades bens bens dessas pessoas então apesar de todo esse devotamento ao livro se eu busco atrás de mim lá atrás lá atrás lá atrás eu vejo que assim que antes de chegar ao livro na verdade eu vi muitas histórias porque havia contadores profissionais que passavam de fazenda em fazenda e nas famílias, Havia uma tradição de contadores de história. Na minha família paterna, todos os homens eram conhecidos pela memória, pela precisão com que narravam e por serem capazes de passar uma noite contando histórias sem se repetir e sem, a, sem cansar as plateias. Além disso, é, eu fui muito cedo transformado num ouvinte. Porque eu tive que substituir minha mãe, muito ocupada criando os filhos, no ofício de escrever carta para as pessoas. Então, muito pequeno na nossa casa, eu sentava de um lado da mesa, a pessoa chegava para vir pedir para escrever uma carta. E aí ela sentava e contava a sua história. Podia durar uma hora aquela história. Nesse tempo ela chorava, reclamava, se maldizia, é, se levantava. E a gente pacientemente escutava essa história, ia fazendo as anotações para, no fim, transformar numa peça literária, que era uma carta que era, por fim, lida e, se aprovada, remitida. Geralmente com vários remendos que eles pediam para acrescentar isso, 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 isso que havia sido esquecido. Então, a, a escrita vem por esse viés, mais uma vez, da oralidade. Mais uma vez. Havia um outro ritual, que era o ritual das debulhas. As casas, durante o período das colheitas, faziam mutirões à noite em que estendiam panos, madapulões, botavam os legumes, que podiam ser feijões, favas, amendoins, e as pessoas iam, então, debulhar. Enquanto debulhavam, ao mesmo modo que na Grécia é, os, as pessoas dançavam dentro de um lagar, amassando a uva, e em torno os outros batiam palma e cantavam. E isso é a origem da tragédia. Então, também nesse mundo havia pessoas que eram chamadas para contar histórias, para cantar romances, romances cantados. e eu sou capaz de cantar um cento deles. Amanheceu o dia até amanhã cantando romances para vocês. E também havia aqueles que liam bem, que eram chamados para ler literatura de cordel. Literatura de cordel, ler romances, ler trechos da história sagrada, por exemplo. Isso tudo compunha um, um trânsito. Um trânsito que me faz sempre pensar muito, investigar muito, que era esse trânsito entre esse mundo oral, esse mundo de literatura oral muito forte, muito vivo, de muita vitalidade, e a escrita. Porque a literatura de cordel, que é uma das expressões mais fortes do Nordeste do Brasil, ela é nada mais, nada menos do que a transformação dessa oralidade em verso, em muitas formas de verso. E o canto, dos, o canto dos violeiros, os improvisos, é também a transformação da realidade desse mundo em poesia. Então, a minha pergunta, eu respondi já para mim. É, eu me apropriei de todos os bens de cultura, sejam de quem sejam, e desses que geram meus de legado, de direito e de herança. Obrigado.